Talvez possa ir para cima de algo para saltar para cima do drone.
danificar aquele drone. Aprender aquilo. Já está. Yeah.
És meu! Tu vens comigo! Vai descer! Já está! Ok. Tenho de recolher os dados do drone. Já está. Agora posso voltar a ligá-lo à cúpula lá na base. Dar-lhe um bom uso.
quase consegui. Estive tão perto. De afogares, talvez, não desbrazidos. Morlan, já acabou. Para mim, não. Então vais morrer sozinho. Porque não vamos ficar aqui para pescar um cadáver. Já chega. E o destino do visionário fica pendente. Um biria ou uma ilusão... Olá. Então, parece que há uma cidade antiga Subitamente, sob lance. Sim, ok. Bem, o que é isto? Ah, eu chamo-lhe uma bolha de mergulho. A Mark II era melhor, mas ficou encalhada a meio. Vocês desceram nisso? Pois, não esperava que uma leiga compreendesse. Porque é um... Ah, desculpa, só para lembrar. Ficar afogaram. Mas teria de ser por... rótulo. Seria preciso um filtro. Uma membrana sintética daria. Com uma mangueira e... Cápsula de ar comprimido. Martelo e pinças. O que é isto que se passa aqui? O que... Chega aqui. Ela é uma estranha. Tens nome? Eloy. Morland. Já deixou de o ser. Que grande idiota. Vem. Oh, Bem, espera. Eu só tenho umas questões primeiro. Tudo bem. Parceira. Parceira? Não lhe ligues. O que é tão importante? Bem... Morland, eu não estou interessada em sucata, ok? Está bem. E se dissesse que estamos mais espetaculares já... Eu diria, vai direto. Sem tretas. Olhai. Um brasido. Parece um pedaço de lixo. Bem, agora sim. Mas... com feisca se... Estas criações e as ruínas abaixo estão cheias deles. Um banquete tal como o meu avô prometeu. Como é que... Esteve. Foi um que descobriu a cidade em si e mergulhou nas profundezas. Viu o vazio. Ele pagou enquanto pôde. Quis sempre voltar. O que ele queria mesmo? Algo que o mundo... Parece ser um homem então. Um verdadeiro catador. Com a tua ajuda. O quê? Era uma... Sob esta estrutura existe um vazio. Construímos um elevador aqui para assegurar... É uma bela engenhoca, realmente. Certo. Mais uma vez. O que aconteceu? Lá embaixo... Contemplamos o tesouro que foi descoberto pelo meu avô. Imagens pintadas no ar de todos os tipos. Bailarinas. Não sei bem o que é. Mas depois, ondas percorrer... O sonho de você... Sim. Subitamente, depois... Então saiu água? Uma inundação intensa como mal chegámos ao elevador. Uma onda desfez-se por baixo... Abalado. Tentei descer... Bem, talvez possa ajudar. Sim. Vocês não... E nós não somos. Como? És uma... Ensinam o Stammer. Conta histórias. E o Abaddon? Reclama? Trata do nosso dinheiro. Ao explorar, daí esta expedição. Então... Este... A convite... Devo tê-la visto uma centena de vezes. O que lhe aconteceu? Desvanecem. Com o tempo. Mas há muitos mais lá embaixo, se fores até... É profundo? Só se tiveres guelras. Aquela... Só mesmo os Osram. Afinal, é profundidade... Faça ou não. Daí. É melhor ir atrás. Há uma cápsula de ar comprimido intacta na... Tal como disse, ela ficou presa na... Secundidade. Sim. O Stemur encontrou um bando a sul daqui que deve ter o que precisa. Vou já ver. Boa. Pensei que íamos finalmente afastar-nos deste sítio. Sim. Ainda bem que a Eloy apareceu. A ousada. Sua per... Essa foi... A donzela... Ah. Para que tu... É o meu tra... Vigoroso. Com o... Stemo... Como? Para onde? Admira uma faí... Ok. O velho conta... Porém... E uma... Tendia... 145. Como o Jó dizem... Mas é novo. É, porque... Oh, bem. Ou se...
Tenho de falar. De acordo com o Morland, o bando deve estar a sul daqui. Encontraremos forma de obter os brasidos, tenho a certeza. Otimismo! Excelente! Até o momento em que damos de caras com uma máquina. Pessimismo! Pode salvar-te a Bel, mas nunca te salvará o espírito. De novo, o contador de lascas viu-se derrotado na guerra das palavras. Fecha a matraca, Stammer. Três do... Estão... O orçamento... Eu... Ásia... Vai funcionar. Estou... Mas ele... Só para teres ideia. Mais ainda. Gustavo, podíamos fazer uma... Ainda assim. Era um sonho. Mas... O Mor... E depois... Ok. Nós também... Monta... Esse... Histórias... E espe... Constrói... Todo o tipo... Canhões... A sua avó... Sim. E tu? Eu? Aqueles dois... Então... Fomos os... Tu? Eu também. Certo. Que é que... Então, se quiseres... Esse... Vai acabar... Diga-me... Aí teremos Morland, fará o Stammer. Gosto de pensar que sim. Vou... Faz-me... Deixa-nos... O ar seco do deserto fez o velho palavreiro desejar um barril de cerveja de helicoidal. Para variar, concordo contigo. Thank you.
Imagino como será lá embaixo. Já tenho a cápsula de ar comprimido. Uma cidade revestida de água. Agora é arranjar todas as peças de máquinas. Revestida? É mais sepultada? Muito de quando em vez. O contador de lascas tropeçava. Expressão genuinamente poética. Que foi agora? Ok. Se tens lasca. Estou sempre de... Vou... Finalmente...
Bem, o Morlun disse que o bando estaria aqui. Devem ter avançado. Tenho de os seguir. É melhor procurar rastros. Ali. Os rastros devem levar-me ao bando. Deve ter sido daqui que o bando saiu. É melhor seguir o rastro na outra direção.
aposto que o verde brilho vende por um bom preço. Uma tempestade de areia. Era o que me faltava. Ali está o bando. Devem ter as peças de que preciso. Mais máquinas. É melhor tratar delas primeiro.
A tempestade criou uma espiral de areia. Ótimo. Sabem que algo se passa. Ok. Tratei de todas. Agora, para onde é que foi o bando? Será que há outro caldeirão com dados sobre a conversão daquela máquina? Thank you.
Parece que o bando está preso entre aquelas espirais de areia. Posso usar isso a meu favor? Se usar ácido, vai demorar. Estão alerta.
Só tenho as peças para construir esta coisa. É melhor voltar para junto do Morland. Abastecer-me enquanto posso.